Mais uma laia. Isso aqui? Line character. Eita. Forte. Oh. Play. Qual que é dessa bosta aqui? Criando o mundo, população, larga objetos. Caralho, tá tarugona, velho. Criando objetos. Criando objetos. What the fuck? Nossa, bem rápido. Sem se ver, calma. Nossa, eu vou deixar em 20 pra ver. A distância que vira tá muito memes, né? Câmera shake. Nossa, em 20 pra ver. 20. Opa. Bebe.
É aquela, velho. Nada o bagulho. Um gigante lá. Caralho, velho. Porra. Nossa. Toma. Caralho. Faz aqui. Mas isso aqui precisa de mato, coral e madeira. É madeira. Cadê? Back o Gretry Supply, tá. Ah.
coral não. Coral, ué. É esse daqui, né? Deixa eu ver. Porra. Alguns pontos. Esse. É, bichão, eu não acredito, tem que matar o. Canhão bosta. Máxima capacidade de correr, né, velho? Esse. São. Constituição. Okay. Da relíquia ruína. Aqui tá o bagulho pio de boana. Puta que pariu, preciso de folha e sei lá o que. E sei lá o que. Aqui, ó. Não. Aqui, ó. Mais uma. Ah,
Caralho, velho. Eita porra, mano. Céuzinho do jogo. Olha. Fiz de B-Bank. Beleza. Essa bosta. Olha, ele é crente com a porra. Nossa. Será que isso aqui? Aí, aí. Stice, tá? E posso stice fazer alguma coisa aqui. Fazer aqui. Né? Tocha. E a mochilinha. Nossa, olha aqui, ó. Backpack. Loquete. Pra fazer isso aqui, eu preciso de mato. Cabe 7 itens. Opa, mato, caralho. É. É foda, hein, velho. Aproveitar se pegar essa bosta aqui, ó.
que faz? Ah, entendi. Só arrastar aqui. Entendi. Quando você apertar o bagulho, o tab já vai direto, tá? Então vou colocar carne. Com as comidas, né? Precisa agora. Molitão. What the fuck? Fiz um. Fiz. Espadinha, ferramenta, building, dá pra fazer casa, dá pra fazer casa, tá, já dá pra fazer, tem que fazer essa, é essa, olha, velho, fiz alguma coisa cristal, né? Essa cristal. Grafite. Grafite refinado de elocristal. Refinado de elocristal. Mais um cristal. Thank you.
tem um bagulho aqui. Ned Last 2, Plush Water Pack. Ai, caralho, tem que. Nossa, cadê o bot, velho? Filha da. Bot? Faz um para voltar, né? É foda que é muito longe do bagulho. Isso aqui. Ali ela não venha. Caralho. São dois, né? Deixa eu ver. É. Falta mais um. Bote. Olha, já pra cá, né, velho? Que vai que. Thank you.
Opa! Coloquei ali, hein? Pra ver. Olha aquela bosta ali. A morte. Iluda. Vou pegar mais cristais, né? Pegar os cristais. Pra ver aqui. Imagina isso aqui, velho. Isso aqui é o quê? Uou, velho. Bosta. Fazendo lá. Ei, né? É bom. Aí cabe. Vai me atacar não, né? Mais uma aqui, deixa eu ver. Cara, recupera 50, velho. Vou fazer outro, são 8, né? Um bot. É. Cara, desculpa, mas eu não vou perder tempo aqui nessa que é uma bosta. Esse aqui, velho. A água recua. Gigante. Tá, mais um. The fuck? Thank you.
fuck, velho? Acho bosta. Fazer isso aqui, ó. Ó. Vê. O que faz? Tem espaço, quer ver? Tem? Nossa, pra fazer isso aqui, quê? Redstone, Redstone, careta, hein? Móvel. Bank, Crystal Bank, Redstone, né? Redstone. Se for o que eu tô pensando, é aquele bagulho ali, né? Parada aqui. Ele. Nossa, tem um bagulho lá na frente, velho. Que porra é aquela ali? Ah, nada pra ver. Tá com sede, né? Foda-se, vou lá. O que é? Antes falou que é. Ah, ele aqui não vem, né, filho da puta? Um barquinho lá na puta que pariu. Será que é nada até lá? Sofreu. Ah, pô. Pô, foda-se, você consegue, porra. Olha lá. Puta que pariu. Ei, what the fuck, mano. É o mãe dessa porra. Ele está com sede, ele está com sede. Não tem nada com ele, porra. Eu. Foda-se. E... caralho, grande faltou. Nada. Nossa, velho. Nossa, que puta. Nossa, pra cá, né? Corri.
die. You die, game. Nossa, você volta lá na puta que pariu. Ah, gamezinho maneiro, né? Vai, vou...